tarde, galerinha que acompanha meu canal. Mais um vídeo da série Barril do Amor. Hoje ensinar para vocês como que eu vou fazer o porta-controle remoto do barril. Então, esse barril eu sempre tomo ele como modelo, né? Só para mostrar. Eu vou fazer uma cava no barril aqui em algum lugar perto da alça e vou colocar um porta-controle remoto para guardar de forma prática o controle remoto, para você sempre ter ele à mão sem precisar mexer demais na estrutura do barril. Pode se comprar na internet? Pode. 20, 25, 30 reais mais frete. Mas será que compensa? Sinceramente, eu acredito que não. Então vamos aprender a fazer sem gastar praticamente nada. O que é que eu vou precisar? De um pedaço de cano. Eu vou usar essas 3 ponteiras da retífica, a serrinha, o desbastador e a lixa. Eu vou usar, logicamente, a retífica. Vou usar esta cola instantânea. E vou utilizar também um pedacinho de cano PVC branco. Então, qual é a primeira coisa que eu vou fazer? Eu vou cortar um pedaço desse cano e vou pôr para esquentar. Quando esse cano estiver bem quente, o que vai acontecer? Eu vou pressionar ele sobre uma lajota, um azulejo, uma cerâmica, e vou ficar de pé em cima dele para ele abrir. Então esse cano curvo vai se tornar uma chapinha, certo? Vamos fazer então esta primeira parte. Eu só vou esquentar esse cano, pressionar ele e voltar para mostrar para vocês o resultado. Então, pessoal, tá aqui. Eu optei por esta maneira de aquecer o cano PVC, né? Ele tá aqui fervendo na água. Eu deixei mais ou menos uns 30 segundos aí fervendo. E agora eu vou retirar e vou colocar na cerâmica e eu vou pressionar com o próprio pé. Então, eu vou pegar com a pinça. Eu vou pôr aqui. Ponho outra peça em cima e vou pressionar aqui com o pé. Vou ficar aqui mais ou menos 1 minuto. Após 1 minuto, o cano ele já está assim. Então ele não está mais curvo como antes. Ele agora está quase reto. Eu vou ainda finalizar isso ali na prensa. Vou colocar o cano aqui para pressionar um pouquinho mais, para tentar tirar ainda mais essa curva dele. Vou deixar mais uns 5 minutos aqui. Bem, pessoal, depois de todo o processo, nós agora temos a chapinha de cano, né? A chapinha, a plaquinha de PVC. Então, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou pegar o controle, vou pôr aqui e vou tirar o molde dele, né? Eu vou desenhar aqui com esta caneta o molde. E agora eu vou recortar aqui por dentro, né? Primeiro recortar, depois desbastar. Então, nós vamos fazer isso. Deixa eu tentar virar aqui para ver se pega. Deixa eu ver aqui um ângulo melhor para mostrar esse trabalho. Acho que aqui tá legal.
Então nós vamos primeiro cortar. Cortar assim. Primeiro eu cortei as laterais, depois eu vou dar um acabamento, é claro, aqui. Agora eu vou fazer esse tipo de corte, de cima para baixo, para retirar o máximo de material que eu puder. Olha como vai ficando. Agora eu vou fazer esse trabalho até chegar embaixo. Só que uma vez que eu tiver feito esse tipo de corte, eu vou usar a outra ponteira, né? Eu vou usar o desbastador. Ele vai dar um acabamento muito melhor do que essa serra, é claro. Então eu vou fazer esse trabalho e volto aqui para mostrar para vocês. O mesmo molde que eu usei no cano de PVC, eu vou usar aqui também. Eu vou fazer o desenho do controle, passando um pouquinho aqui para cima, né? Então eu vou fazer este recorte aqui também, né? Para já desbastar os dois juntos. Vamos lá. Deixa eu pôr aqui para ficar melhor. Tá recortado. Este molde eu vou fazer os acabamentos aqui também. Então ele vai trabalhar como? Quando eu tiver desbastado o suficiente deste pedaço de cano azul, ele vai ficar uma cava aqui que vai caber o controle aqui dentro. Depois eu venho com esse cano branco e vou colocar aqui por cima, o que vai gerar aqui o lugar de pôr o cano ou o controle remoto aqui dentro. Aí é só lixar direitinho e dar o acabamento. Afora isso, eu vou precisar fazer aqui um acabamento externo para aqui. Quando colocar no barril, né, essa parte vai entrar toda no barril e essa aqui vai vir por cima, dando acabamento. E aqui eu vou fazer apenas o buraquinho de pôr o controle remoto. Então, vamos fazer isso agora também. Vamos fazer o acabamento disso aqui.
Vamos trocar a ponteira. Já vamos direto para o desbastador. Então nós vamos trabalhar com as 3 peças, né? O acabamento, a tampa e a parte principal onde vai ficar o controle dentro. Vamos desbastar essa. Tá aqui a peça. Agora o que nós vamos fazer? A mesma coisa com essa aqui. Nós não vamos fazer nos 4 lados, porque esse lado aqui ele vai ficar colado, né? Aqui. Então, vai ficar em cima aqui, não precisa de acabamento. Vamos desbastar esta. Olha como vai ficando. Olha. Vou fazer isso até chegar aqui embaixo. Correto? E nessa peça, eu estou mostrando um pouquinho de cada coisa, porque depois eu vou pausar o vídeo para não ficar tão longo. Nessa peça, nós vamos fazer aqui, nós vamos fazer os cortes. Que é onde vai encaixar o controle. Então aqui eu desenho mais ou menos onde eu vou cortar, né? E aqui eu vou fazer o recorte. Uma vez cortado, o que nós vamos fazer agora? É só soltar agora essa parte. Então, vai caber direitinho. Eu vou agora fazer a colagem destas 2 peças nesta peça aqui. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou desbastar agora ao redor do buraco aqui. Então, já vou ter que utilizar outra ponteira. A que eu já estava usando antes. Esta aqui.
Então eu só vou tirar um pouquinho, porque eu quero que essas duas peças se encaixem aqui, deixando o vão do controle. Então eu não quero elas folgadas não. Mais ou menos assim. Repara que o acabamento aqui vai ficar perfeito. Aqui atrás nem tanto, né? Então, olha só. Quando a gente colar essas duas peças, elas vão entrar aqui e vão deixar, olha, tá aqui, o vão do controle. Eu vou finalizar isso aqui e vou mostrar para vocês como é que vai ficar, beleza? Só um momentinho. Bem, pessoal, eu acabei de colar a parte azul na parte branca. Fiz assim, olha, vocês veem aqui que tem um vãozinho, né? Mas não é o bastante para o controle sair, não. E aquela parte que eu chamei de acabamento, eu desbastei um pouquinho aqui, ó, para dar para pegar o controle. Então eu fiz esse acabamento, colei as duas partes aqui e olha só, aquele desbastamento que eu estava fazendo era para isso aqui, ó. Colei com cola instantânea. Eu nem sei se é a mais indicada, mas é a que eu tenho. Depois vocês comentem aí se tem alguma cola melhor do que cola instantânea, né? Eu estou usando uma da marca Tech Bond 793. Depois vocês me digam aí se tem alguma cola melhor do que essa para estar sendo utilizado para isso. Então aqui o controle, vamos testar aqui, né? Ele ainda está com um plastiquinho aqui, olha, ele entrou. Mas não era para entrar todo aqui, não é necessário não. É para deixar mesmo uma pontinha para você retirar de volta. Então aqui agora eu vou fazer um rasgo no barril para colocar toda essa estrutura aqui para dentro do barril. Só vai aparecer esta parte aqui, que eu inclusive vou pintar agora a cor da minha preferência, preto, e vou para combinar com o barril. É claro que o barril vai ser branco, né, com detalhes vermelhos. Então eu vou pintar de preto aqui e vou colocar para dentro do barril. Então agora vocês só vão ver essa peça novamente na montagem final do barril. Então este é o vídeo de como fazer o porta-controle remoto sem gastar praticamente nada. Pedaço de cano todo mundo tem em casa, cola instantânea provavelmente todo mundo tem, né? Então eu não utilizei nada. No lugar da retífica vocês podem estar utilizando até uma faca quente para cortar esse material aqui. Então é coisa que todo mundo pode ter na sua própria casa. Então eu espero que vocês tenham gostado. Alguém pode ter uma ideia melhor do que essa e pode estar postando aí nos comentários que eu vou ler com todo carinho, né? Então vamos ver como é que vai ficar isso aqui
na montagem final do barril, beleza? A gente se vê então por lá. Obrigado.